O Cruzeiro é o campeão da Copa do Brasil. O time mineiro venceu o Corinthians em uma final que ficou marcada pela confusa atuação do árbitro de vídeo. Pela sexta vez, a Copa do Brasil está nos braços da metade azul de Minas. Os cruzeirenses foram recebidos com uma festa enorme pelas ruas de Belo Horizonte. Aqui no Corinthians, a frustração da derrota na Copa do Brasil já deu lugar à preocupação no Campeonato Brasileiro. O time tem apenas 4 pontos de vantagem sobre a zona do rebaixamento. Domingo, em Salvador, o Vitória, que é um adversário direto. O hexa da Copa do Brasil veio na Arena Corinthians. Após falha de Léo Santos e bola na trave, Robinho marcou. Mas antes da festa, sobrou confusão envolvendo o árbitro auxiliar de vídeo. Primeiro, Wagner do Nascimento Magalhães viu pela TV pênalti de Thiago Neves em Ralf neste lance. Jadson marcou. Depois, o árbitro principal anulou o golaço de Pedrinho. Resultado que levaria a decisão para os pênaltis. Nascimento novamente consultou as imagens e viu uma falta de Jadson em Dedé, pouco antes do gol. Pois é, se o VAR é uma ferramenta para ajudar a arbitragem, ontem foi instrumento para gerar mais confusão sobre as decisões do juiz. No Brasil, especificamente, ele não foi devidamente testado e está sendo aplicado nas fases decisivas dos campeonatos, que eu acho para mim um grande erro. A polêmica só não ofuscou o brilho do uruguaio Arrascaeta. Ele mostrou muita categoria para marcar o gol do título cruzeirense. Festa azul em Itaquera. Cruzeiro, cruzeiro querido, tão combatido, jamais vencido.